Alô, alô, meus amigos, eu sou o Silvio Luiz novamente e com vocês, completando o time nesta transmissão, Mauro Betting. Olá, mestre Silvio, e realmente espero que essa seja uma grande partida e que todo mundo saia feliz do estádio. E aí, Mauro, como é que você analisa essa partida? Olha, Silvio, é um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Está valendo! Tem espaço para descer aqui pela ponta. Tá armado o barraco. Todo mundo dentro da cozinha. Tá armada a confusão na casa da defesa. É outro escanteio. Vamos parar, vamos até o fim do jogo. Esses caras vão bater escanteio, um atrás do outro. Ô, professor, passagens no taco. Cristiano Ronaldo. Por cobertura. Ficou com ela, ninguém vem dar combate. Olha o homem aí, olha o homem aí. E peixe! Quadrado. Kedira. Quadrado. Pablo. Jogou lá pra dentro do quintal. Ele, as barbas do profeta, ele preparava a sapatada. Com essa categoria, ele poder ser até centroavante. Estamos chegando quase a meia hora de jogo. Segura mais uma vez. Jogou pra frente. Kedira. Cristiano Ronaldo. Lá no meio da confusão. Ainda dá, ainda dá. Olha no lance. É. Confira comigo no replay. Foi, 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 foi ele.
quando eram jogados. Segura mais uma vez. Continua um gol de diferença a 5 minutos do intervalo. Boa bola ali perto do meio-fio. Debaixo narrações, fazendo sua diversão. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. Não é o fim do mundo e do jogo acabar um primeiro tempo com essa desvantagem. Tem como reagir. 1-0. É... Sai a bola para o segundo tempo. São 45 minutos para consolidar as vantagens conquistadas. Cristiano Ronaldo limpou, clareou e vamos embora. E a bola volta pro goleiro. Eita, nós. Segura mais uma vez. Mats Hummels. Se não tivesse saído, tinha tomado nas costas, hein? Quadrado. Bonucci. Khedira. Morata. Cristiano Ronaldo. Deu no gol. De novo. Salvou o goleiro, bate na zaga e vai para escanteio. Cobrança feita lá para Boquinha. Ainda dá, ainda dá. Olha no lance. É. Comigo no replay, foi. Gostei desse passe. Dá um look aí no cronômetro, daqui a pouquinho, meia hora de jogo. Quadrado. De cima do Coeto. Alexandro. Pablo. Isso, bonitão. Vai pela lateral que eu vou com você. Segura mais uma vez. Vamos a 46. Um minuto de acréscimo. Agora. Ainda dá, ainda dá. Olho no lance. É. Olha aí, ganhou a dividida. Vai em frente, meu filho. Mano! Ainda dá, ainda dá. Olho no lance. É. Confira comigo no replay. Foi ele. Quando era o jogado do...
final da partida. Hoje deu tudo certo. O técnico, os jogadores, a torcida, tá todo